Ei, você está preparada para ser a melhor versão de si mesma? Muito mais magra, muito mais bonita, com a pele muito mais firme e sem sofrimento? Faça como eu. Use o protocolo JH. Eu emagreci 24 quilos de gordura assim. E você pode fazer isso também. Ela é a Joyce Halseman, jornalista e ex-deputada da base do ex-presidente Bolsonaro. Em 2018, ela conseguiu ser eleita deputada federal com mais de 1 milhão de votos. Para ser mais exato, com 1.078.666 votos, se tornando assim uma das mulheres com mais votos para o cargo. Nas eleições de 2022, ela não conseguiu se reeleger. Teve apenas 13.679 votos. Mas agora a Joyce se reinventou e apareceu bem diferente, mais magra e mais bonita. Será que esse é um resultado de uma bariátrica ou de uma dieta? Bom, para saber do seu segredo, de como ela está fitness, Joyce está vendendo um curso que promete fazer os seus clientes emagrecerem. Ao postar essa foto no Instagram, Joyce chamou muita atenção dos seus seguidores. Muita gente chegou até a supor que a Joyce está tentando enganar o seu público a fim de apenas vender o seu curso. Seus seguidores chegaram a supor que seria Photoshop e teve até quem perguntou se o curso seria de edição de fotos, embora a foto possa conter alguns exageros de edição. É inevitável dizer que ela não emagreceu. O que aconteceu com a Joyce? Qual é o segredo que ela esconde? Deixa o like e segue aí para mais vídeos. E até a próxima. Tchau!